Prontinho, agora é só a senhora realizar um DOC ou TED que está tudo certo. DOC, TED, TED, DOC, TOC. O TED! Se você é daqueles que surta ou quase desenvolve um toque quando o assunto é TED ou DOC, não se preocupe, que o canal do Ensina vai resolver esse seu transtorno. Roda a vinheta da salvação, ursão! Eu sou a Michelle do Serasa Ensina e se seu grande problema da vida era escolher entre TED e DOC, meu querido, os seus problemas acabaram. Eu vim aqui te ensinar que TED e DOC não são nada de outro mundo, não. A ginasta realizou um perfeito DOC twist duplo seguido de um TED encarapado com uma pirueta e meia. Fenomenal! Nada disso. DOC e TED nada mais são que transferências financeiras feitas entre contas diferentes. O DOC, documento de crédito, é uma transferência bancária limitada a R$4.999,99. Pô, Renan, não tinha número mais fácil? E só pode ser feita por instituições autorizadas pelo Banco Central. Já a TED, transferência eletrônica disponível, foi criada pelo Banco Central em 2002, mas diferente do seu irmão DOC, a TED não possui valor mínimo ou valor máximo para ser feita. E qual é melhor para você? Depende de quantos meses você nasceu. Se você nasceu de 7 meses e não tem paciência para esperar, então, meu amor, o mais indicado é a TED, já que o valor da transferência cai na conta do beneficiário poucos minutos após a autorização do banco. Com o DOC, o dinheiro cai na conta só no próximo dia útil. Se a sua transação for para uma conta poupança, aí o mais indicado é a TED, porque poucos são os bancos ou instituições financeiras que realizam DOCs para conta poupança, mas sempre vale dar aquela checada básica com o seu banco. Falando em checar com o banco, você pode escolher entre TED ou DOC de acordo com as taxas cobradas pela instituição. O valor não é fixo e pode variar de banco para banco, então, mais uma vez, vale a pena dar aquela conferida antes de escolher qual é melhor para você. E agora, para finalizar esse Telecurso 2000, ursão, resumo na tela aí. DOC, valor máximo, R$4.999,99. O valor cai na conta no próximo dia útil, geralmente só para conta corrente e há possibilidade de agendar. TED, não há valor máximo ou valor mínimo. A transferência é quase imediata e há possibilidade para conta corrente e conta poupança. Meu amor, agora que você já sabe escolher entre TED ou DOC, não se esqueça de se inscrever no canal, clicar aqui no sininho para você ser sempre avisado quando um vídeo novo for postado. E se você ficar com alguma dúvida, acesse o link do nosso Facebook que lá nós vamos te atender. Um beijo e até a próxima! Quase surta ou desenvolve. Ah! Que cara de bosta, vamos de novo. Ô, oh, bancada, mano, que. Ô, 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 ô! Ficou bom o outro? Mesmo ou você tá sendo legal comigo? Vai.